sua estratégia dessa vez, colega. Boa luta pra você, colega. A batalha tá realmente encarniçada. Faça um estrago! Eu tô vivendo, mas faça um estrago! Eu acho que dá pra vencer essa parada. A batalha tá realmente encarniçada. Melhor recrutar enquanto pode. Melhor recrutar enquanto pode. Não deixe a peteca cair, colega. Continua dando gás aí. Eu tô vivendo, mas faça um Não deixe a peteca cair, colega. Que bom ver você de novo. Como estão as coisas? Não é o mais forte, mas vai dar duro. Eu acho que dá pra vencer essa parada. Seus
Seus lacaios realmente carregaram o piano. Não repara nas cascas de amendoim pelo chão. Esses lacaios são meio bagunceiros. Seus lacaios realmente carregaram o piano. Você tá mandando bem. Destrói você, acaba fortalecendo. Reforços requisitados. O
lacaios realmente carregaram o piano. Realmente carregaram o piano. Uma boa escolha tática. Vou cuidar para que esses aí estejam por aqui de novo na próxima. Continua dando gás aí. Você sabe o que faz, já está bem na frente.
gastando gás aí. Tô gostando da direção que você tá tomando. Procurando ameaças. Vamos ver se você consegue continuar na dianteira. Continua dando gás aí. Todo mundo quer te pegar. Cuidado! Levanta, sacode a poeira e dá a volta por cima. Eu estou vivendo, mas quase estrago.
trouxe uns recrutas novos pra você. Eu também não gostava desse aí. Toma aqui ouro pelos transtornos. Vou cuidar para que esses aí estejam por aqui de novo na próxima. Levanta, sacode a poeira e dá a volta por cima. Menos um lacaio, mais um de ouro.